Mas é, pessoal, estamos por cá, estamos por cá, estamos por cá. Vamos ali no Careiro Castanho dar apoio pro nosso amigo. Irmão, vamos. E agora estamos retornando. BR-319. Chamando na botina aqui no trecho aqui que tem asfalto. E vamos que vamos. Que aparecer pela frente a gente vai mostrar para vocês aí. Chuva, barro solto, buraco. Hoje nós estamos dando apoio pro seu Valmor aqui. Viemos do quilômetro 235 até o quilômetro 120, né? Que é o Careiro Castanho. Rodamos aí cento e quantos quilômetros? Lá a sua casa aqui. 120 graus. 120 quilômetros, tá aqui, ó, seu Valmor. Falei, seu Valmor. 120 graus, rodamos de lá de casa até no Carreiro Castanho. Olha aí. Vamos lá fazer umas comprinhas do mês, né, seu Valmor? Fazer as comprinhas do mês. Oh, glória a No Deus. mês de dezembro tem que fazer umas comprinhas. Pro Natal comer menos um frango assado lá com farinha. Eita. Coisa boa, né? Coisa boa. Coisa boa. E comer, ficar tranquilo, sem pressa, né? Porque com pressa é ruim, sem pressa. Devagarzinho, né? Devagarzinho, tá tudo bem, tudo tranquilo. Tá feliz? Agora tá com um solzinho meio bom hoje, mas já choveu ontem e essa noite. E hoje já vai ser claro, mas vai vir chuva de novo. É. Chuva vai vir, tá perto pra vir de novo. Pois é, hoje é 4 de. Hoje é 4 de dezembro. 4 de dezembro de 2023. É. Então pronto, pessoal, vem pra cá. Vem com nós aí. Vem pra cá que o negócio aqui pega, tá? E é só coisa boa que acontece aqui. É bom. Eita maravilha! Quebrou tudo o carro da mão. Olha só, pessoal. Olha a bagunça que tem. Olha. Um Bateu acidente aqui, aqui, ó. ó. Olha onde é que ele bateu aqui e foi tombar lá. Olha ele bateu aqui. Olha. É que Rapaz. machucou o menino. Onde ela saiu fora aqui, ó? Começou aqui, ó. Onde ela foi lá? Com pneu, viu? Pneu que Rapaz. explodiu. Olha lá onde ela pegou lá fora. Meu Deus, cara. Pneu que explodiu. Olha só. Olha, nossa, quantos tombos ela deu aí, hein? Quantos tombos ela deu aí, hein? A caminhonete A do caminhonete pessoal de da turma do fio aí. que faz a É. fio Manutenção da Embratel. da Embratel da rede. É, da rede. Olha só aí, cara. Olha a bagunça que veio aqui, ó. Meu Deus, será que o cara Arrancou um poste, machucou? arrancou dois. Olha, já ficou um Meu pedaço aqui, já Deus do ficou outro céu, pedaço cara. aí, ó. Olha lá onde foi parar. Senhor da glória. Vamos ver se. Vamos ver. Não sei que hora foi isso aí, rapaz. Só dando aquela carne. Tem ninguém Rapaz. aqui. Meu Deus do céu, cara, olha. Olha o estado da caminhonete que ficou. Isso aconteceu já hoje, isso. Olha aí. Ele veio capotando desde naquela estaca lá, ó. Arrebentou aquelas estacas tudo. Foi arrancando tudo, ó. Nós encontramos esse rapaz hoje de manhã, quando a gente vinha, quando a gente estava indo para Careiro Castanho. Eu até dei um sinal para ele, buzinei. Ele veio, olha, olha onde foi, ficou o carro dele, cara. Foi hoje ou não? Foi. Eu acho que é aquele rapaz que nós demos sinal para ele quando a gente tava indo pro Caio Castanho agora de manhã. Ele vinha. Olha só aí, ó. Isso é um Hilux. Deu um É? sinal? É. Quando a gente ia, eu buzinei, Pipo.
Meu amigo, situação bem. Desliga o carro lá pra mim. Poxa, tá desligando. Olha, foi destruindo tudo. Não sei, nós estamos chegando agora. São 2 horas da tarde. Olha. Arrebentou tudo, cara. Uma escada por baixo. A coisa deles aí. Ó. Meu Deus do céu. Espero que o motorista não tenha se machucado, cara. Se machucado muito, mas olha como é que ela tá aí, ó. Cara. Socorreram o motorista aqui já. Ó. Rebentou a árvore, rebentou umas 10 estacas com morão e tudo. Olha onde as estacas estão, ó. Olha aqui, ó. Veio arrancando. A caminhonete veio trazendo tudo, ó. Olha só aí. Baixo. Meu Deus do céu, olha. Estourou pneu, estourou tudo. Olha só aí como é que tá a caminhonete, cara. Foi uma pancada muito, muito bruta. E olha como é que tá aqui a água. Olha o diesel. Derramou, ainda bem que no dia 8 dessa lagoa tá seca. Só tem um pouquinho d'água ali. Mas olha só aí, ó. Meu amigo. Esse lado aí de baixo aí que deu no chão. Ela escorregou, né? Olha, essa cruzeta estourou aqui. Cruzeta. Oxa. Também ela veio rasgando tudo, arrancando. Arrancou não sei quantas estacas, mais de 10 estacas com morão, com tudo. Como é que é? Rolando. Olha. Ei, seu vovô, o senhor conhece alguém? Eu? É? Bora! Olha a barra de direção que tinha escapado. Lá fora. Meu Deus, bora, seu vovô, bora? Olha só, pessoal. Graças a Deus, segundo o seu Matheus. Pode te filmar, Matheus? Ó, segundo o seu Matheus aqui, que tá aqui próximo, mora aqui, olha ali a casa dele. Ele disse que o motorista e o ajudante não se machucaram, né? Não se machucaram. Deu um cortadinho na mão assim só, mas tudo tranquilo. Graças a Deus, cara. Ó, a direção da caminhoneta travou. E aí eles perderam o controle. E ele dizendo que a média é só 80 que pode correr. Se tivesse uma velocidade maior, que nem eu vejo algumas pessoas passar aqui... Tinha, e ele estava com cinto, senão ele tinha voado fora do carro também. É mesmo, Matheus? Mas graças a Deus, quando eu vim correndo lá pra cá, já vinha saindo aí, já saíram tranquilo. Já deu o reforço já da outra caminhoneta e já levaram eles embora também, tranquilo. Tomaram água ali em casa. Mas graças a Deus, todo mundo, os dois que estavam, né? Sim. Tem que muito agradecer a Deus hoje, não ter acontecido nada com eles. Isso mesmo. Cara, mas ele arrancaram umas 10 estacas, aquele morão. Foi, eles meio que travou ali uns 30 metros para trás ali, quase em frente de casa ali, travou. Sim. Então, e aí ele tentou segurar, mas aí não teve jeito mais não. Não teve mesmo. E aí foi... E aí assim, e cair num lugar que... Pois é. É. Não é tão... É plano, né? Se fosse num lugar que tem aqui, umas pirambiras que tem aqui, aí tinha sido mais feio. Mas graças a Deus eles estão... Motorista não é o filho da Dona Maria? O Faião? Não sei. Eu trabalhava com ela. É? É, com a Dona Maria. Magro, magrinho. Eu não sei, eu tenho até... É, o filho da Dona Maria. Poxa, cara. Coitado aí. Pois é, tá aí, cara. Graças a Deus, só foi dando os materiais. Os dois... Duas pessoas que estavam na caminhonete não se machucaram tanto, né? Teve só um corte na mão. E vamos agradecer a Deus, né, Matheus? Sim, com certeza. Primeiramente, né? É. Olha aí, cara.
Meu Deus do céu, cara. Tá aí, ó. Estamos indo lá pra casa do seu Valmor, ali no quilômetro 235. Quando avistamos aí a caminhonete que faz manutenção na parte elétrica aqui da BR-319, nesse estado. Ainda bem que as pessoas estavam junto, não se machucaram. Isso que é o mais importante, né? Mas olha só aqui, ó. Eles vieram arrancando ali, segundo ele, a direção travou. E eles entraram na cerca ali, arrancaram aí umas 10 estacas. Mourão, olha o tamanho desse mourão aqui, ó. Negócio complicado. E saíram passando aqui. E ó, situação deles aí. Mas graças a Deus. Então, seu Matheus, vamos agradecer a Deus, né? Agradecer a Deus. O senhor é presidente da associação da comunidade Céu Azul. É, né? Poxa, rapaz, você dando apoio aí, isso é muito bom. Né, dona Clide? É, sim. Poxa. É em plena BR aqui, né? Tem que ter, assim, uma pessoa, alguém pra socorrer, né? Que pois é. E com relação aos moradores aqui de perto, né? Sim. É bom que tenha alguém, assim, pra poder dar um grito, né? Pelas famílias que estão por aqui. Seu Valmor mora lá no 235 ali, aí nós estamos dando apoio pra ele. Mas tá bom então, Matheus. Vamos agradecer a Deus. E vamos ficar na dispensação de Deus, porque é uma situação muito complexa, né? É, e só ele para cuidar de nós nessa BR, né? Pois é. Tem uma sinalização, que nem tem nessa comunidade aqui, ó. Não tem um quebra-mola. Tem um monte de criança que vem aqui para ir para a escola, não tem um quebra-mola, não tem uma sinalização. É um perigo muito grande. Mesma coisa que aconteceu aqui, se fosse lá em frente, assim, na hora das crianças indo para a escola, aconteceu pior. É verdade. Mas... E olha que foi meio dia e pouquinho, né? Foi. Meio dia, uma hora. Não era isso ainda. Eram umas 11 horas. Ah. Certinho aqui. Cara. Pois é, pessoal. Olha só aí como é que tá o carro, cara. Esse aí deu. Você deu ruim, ó. Aí, Matheus? Crio. Você vende algum? Pra criar? Olha aí. Pois é, pessoal, estamos aqui, olha. Acabamos de parar, aconteceu esse acidente aqui com essa viatura aqui do pessoal que faz manutenção na parte, na rede elétrica aqui da BR-319. E olha a situação aí. Ainda bem que não vitimou ninguém. Os dois condutores, duas pessoas estavam dentro do veículo. Saíram dele, só teve um poste na mão. E aí já foram atendidos pela outra viatura deles aqui da rede elétrica e já foram lá para o Careiro da Castanha para ser atendido. Mas graças a Deus estão tranquilos. Mas a caminhonete ficou totalmente destruída, tá? Levou aí umas 10 estacas, morão. Entrou bem ali, ó. Saiu da BR, ó. E saiu e entrou aqui, saiu rasgando tudo aqui. E olha onde foi parar. Situação bem complexa, entendeu? Mas vamos esperar aí a perícia, né? E vamos agradecer a Deus que os rapazes estão bem. Então vem pra cá pro nosso canal Estrada Sem Fronteira, informação e muito mais pra você. Vem com a gente. A Asa Branca tá lá, tô dando apoio aqui pro seu Valmor. Estamos juntos. Bora, vamos que vamos e vai dar tudo certo. Valeu!